We'll be right back.
deu uma passeada com os cachorros, brincamos bastante, né? Só que não deu pra gravar mais porque, infelizmente, a gente começou a gravar tarde e já ficou de noite. Mas eu quero agradecer a Mara. Você é Mara? Você vai ver o meu. Quero agradecer o Vinícius, também a Mara, né? Por ter participado aqui desse vídeo. Porque, às vezes, quando a gente sai com um ou dois cachorros, é meio complicado sair sozinho, né? Então, cada vez mais gente, melhor é. Inclusive mesmo, mais pra frente, a gente vai trazer algumas imagens, que a gente tá querendo ir numa roça, fazer um passeio, uma coisa diferente. Mas a gente vai ver se a gente arruma um poçante, porque a gente não tem carro, né? Então a gente vai estar vendo aí um amigo pra estar levando a gente. Então, mete um like, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, um forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!